Bom dia, pessoal. Eu tô fazendo uma limpeza na minha geladeira e eu vou gravar pra vocês. Deixa eu mostrar daqui pra cá, eu acho que vai dar melhor. Daí eu já pego a geladeira e vocês. Agora vamos lá, vou pegar um paninho limpo pra me passar aqui, porque eu acho que tá aparecendo a claridade ali. Na claridade, eu vou ter que colocar aqui pra cá. Aí. Como vocês veem, eu tô usando esse produto aqui, ó. Ele é muito bom para limpar. Ele já tem tudo produto em um só. E ele é bem prático. Quando você passa, ele tira sinal de mão, sujeira. O freezer não precisa porque o freezer tá limpo. Só vou dar uma organizadinha. Aí, como vocês estão vendo, eu já limpei ela. Agora eu vou limpar esses daqui. Vou pegar esse aqui primeiro. Aqui já lavei. Aí eu só vou enxaguar. Vou pegar um paninho aqui para mim enxugar essa peça. É de quem esse bigode? Pode pegar. Vou enxugar essas outras peças. Olha só enxugar também. Eu deixei tudo de molho, aí era só enxaguadinho e enxugar isso. Estou enxugando, organizando e põe. Então tudo limpinho.
gente. Não é fácil. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra não pegar aqui também. Isso aqui não vai dar pra vocês verem. É que ela tem um barulhinho. Então eu tenho que apertar aqui pra ela parar esse barulho. Chato que é. Pessoal, tô com uma dor nas minhas costas que eu não tô aguentando. Deixa eu pôr esse aqui mais aqui perto. E daí vocês veem a geladeira tá aqui. Esse aqui. Esse aqui vai pra baixo. Aí depois eu mostro pra vocês. Esse aqui é embaixo. Deixa eu colocar aqui. Esse produto que eu uso aqui é muito bom. Esse aqui é dos ovos. Não tem ovo em casa hoje, vou ter que comprar. Mais uma pecinha. Aí agora eu vou pôr as coisas. Aqui é a água, nessa jarra aqui que eu já deixo com água pra mim fazer suco. E aqui também eu vou pôr as coisas. Opa! Esse aqui já é um suco. Esse aqui já é um suco feito. Deixa eu pôr aqui. Coisa aqui. Esse aqui é minha pimenta. Esse aqui vai mais uma pimentinha. E esses molhinhos. Esses molhinhos aqui são muito bons. Não pode faltar. Aqui em cima
marmelada também que eu guardo. Brigadeiro. Esse aqui. Tenho que fazer feira, compra, tenho que fazer tudo. Não tem quase nada mais aqui em casa. Tá? Vazia minha geladeira. Esse aqui também. Esse aqui eu acho que eu coloquei. Deixa eu ver esse aqui embaixo. Deixa eu ver. Essa aqui tem feijão, que eu vou esquentar daqui a pouco. Eu não gosto de colocar na panela não, mas acho que nem vou apanhar, porque eu já vou colocar aqui pra mim esquentar pro almoço. Agora esses daqui é as águas. Aqui em casa cada um tem uma garrafinha. Essa aqui é a garrafinha do Marquinhos, essa aqui é da Júlia. Então a gente guarda aqui, porque cada um tem sua garrafinha. Essa garrafinha aqui é a minha e essa aqui é para fazer suco. Então vamos guardar aqui. Essa aqui é a minha deitadinha. Só tem água. Tá parecendo geladeira de pica-pau. Só água. Por enquanto, né? Até eu fazer compra, abastecer ela. Mas por enquanto é o que temos. Um pedacinho de repolho, um pimentão e cebola. É isso aí, gente. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou. E a minha geladeira ficou assim, ó. Limpinha, organizadinha. Aqui também tá zero, não tem que fazer compra para repor ela. Mas é isso aí, final de mês é assim mesmo. E eu espero que vocês gostem. Aqui o congelador também tá limpo, mas eu vou... Também tem nada também, tá quase sem nada. Mas é isso aí. Eu vou finalizar ela aqui, dando uma limpadinha aqui. Aí eu coloco pra vocês verem. Tá bom? Aí ela ficou assim. E eu tenho que pegar, uma hora também tenho que pegar esses armários. Dar uma faxinada neles. Aqui tá limpinho, mas aqui também tá limpinho. Mas tem que faxinar lá em cima, ó. Lá em cima tá tudo precisando dar uma limpada boa. Então é isso aí, pessoal. Muito obrigado de vocês estar assistindo meus vídeos. Compartilha, vai lá, dá um like. E muito obrigado. Sem vocês eu não consigo que esse canal cresça. Então eu estou pedindo para vocês uma força aí. E muito obrigado. Que Deus acompanhe todos nós.